Atenção! Começa agora uma teleaula de matemática do ensino fundamental. Você vai assistir a teleaula de número 72. Bons estudos! Oi! Você já ouviu falar em fatoração? O que isso significa em matemática? Então, se você deseja saber mais sobre esse assunto, fique com a gente, porque fatoração é justamente o tema desta teleaula. Você vai conhecer a fatoração como uma multiplicação de fatores. Vai aprender a fatorar expressões algébricas, colocando fatores comuns em evidência. Vai também fatorar expressões algébricas, aplicando os produtos notáveis. E vai saber identificar quando um trinômio é um quadrado perfeito. O problema que eu estou tentando resolver parece ser muito simples, mas eu ainda estou com uma dúvida de como calcular o perímetro do retângulo. O retângulo é esse aqui, que mede 3,25 centímetros por 1,75 centímetros. E a dúvida é a seguinte: eu multiplico a medida de cada lado por 2 e depois somo os resultados, ou somo a medida de cada lado e multiplico por 2? Qual será o jeito certo? O Zeca acha que para calcular o perímetro, ele tem que fazer de um jeito ou de outro. O que ele ainda não descobriu é que as duas formas estão corretas. Vamos ver. Se o retângulo mede 3,25 por 1,75 e o que eu quero achar é o perímetro, então eu tenho dois caminhos a seguir. Ou eu multiplico a medida de cada lado por 2 e em seguida somo os resultados, ou eu somo as medidas dos lados e depois multiplico tudo por 2. Veja que as duas expressões são válidas para determinar o perímetro. Logo, as duas expressões são iguais, sendo que a segunda expressão é a forma fatorada da primeira. Expressão fatorada? Você já ouviu falar nisso? Eu ainda não. Joaquim, que história é essa de expressão fatorada? E você? Já descobriu o que é fatorar um número? Fatorar. Verbo transitivo direto. Fatorar um número. Escrever esse número na forma de multiplicação de fatores. Tudo bem. Fatorar um número é escrevê-lo na forma de multiplicação de fatores. Mas como é isso na verdade? Ô Zeca, é só pensar um pouco. Vamos pensar um pouco. Então vamos pensar um pouco. Se fatorar um número é escrevê-lo como uma multiplicação de fatores, então, por exemplo, como é que a gente poderia fatorar o número 24? Ah, sim, existem várias maneiras. 24 é o mesmo que 12 vezes 2, ou 6 vezes 4, ou 8 vezes 3, ou ainda 2 vezes 3 vezes 4. Agora eu entendi. Quer dizer que fatorar um número é encontrar outros números que, multiplicados entre eles, resultem no primeiro número. Exatamente. Que é o que a gente fez agora há pouco com o número 24, que foi fatorado de várias maneiras diferentes. Pra mim tá clara a fatoração de um número, mas e a fatoração de uma expressão algébrica? Como é que se faz? É a mesma coisa. Se fatorar um número é escrevê-lo como uma multiplicação de números, fatorar uma expressão algébrica é escrevê-la como a multiplicação de expressões algébricas. Mas vamos demonstrar isso na prática, que fica muito mais fácil. A gente quer achar a área desse terreno que é formado por dois lotes de mesma largura, só que de comprimentos diferentes. Para calcular a área total do terreno, a gente pode calcular a área de cada lote e somar os resultados. Ou somar os comprimentos dos dois lotes e calcular diretamente a área total do terreno. Ou seja, ax mais bx é igual a mais b multiplicado por x. Observe que a expressão ax mais bx é uma soma de duas parcelas. E a expressão a mais b vezes x é uma multiplicação de dois fatores. Por isso, a gente diz que a mais b vezes x é a forma fatorada de ax mais bx. E essa expressão aqui? A menos 2 vezes a ao quadrado. Dá para fatorar?
Não só dá, como eu tenho certeza que você é capaz de fatorar sozinho. Bom, eu vou tentar. Mas por onde eu começo? Veja que o A aparece como fator nas duas parcelas dessa expressão. Por isso, ele é chamado de fator comum e será um dos fatores da expressão quando fatorada. E o outro fator, qual é? É só dividir A menos 2A ao quadrado por A. E para não alterar a expressão, multiplicamos por A também. Assim, a gente encontra o outro fator. Aí está a forma fatorada de A menos 2A ao quadrado, que é A que multiplica 1 menos 2A. Que interessante! Acho que eu estou chegando a uma conclusão com tudo isso que você está me falando sobre fatoração de expressões algébricas. Opa, adoro conclusões! Pensa comigo, será que não é possível fatorar expressões algébricas quando elas são resultados de multiplicações conhecidas, como por exemplo os produtos notáveis? Você se lembra que são produtos notáveis, não lembra? A gente viu na última teleaula. A gente viu trinômios quadrados perfeitos, a diferença de dois quadrados. E aí, dá ou não para fatorar esses produtos notáveis? É com você, Joaquim. É, claro que dá. Mas antes, vamos recordar a última teleaula. Veja que o quadrado da soma de dois termos é a mesma coisa que A ao quadrado mais duas vezes AB mais B ao quadrado. Ou seja, A mais B ao quadrado é a expressão A ao quadrado mais duas vezes AB mais B ao quadrado fatorada. E a mesma coisa vai acontecer para o quadrado da diferença. Esses dois trinômios são muito parecidos. A única diferença entre eles é um sinal, e a gente escreve os dois juntos ao mesmo tempo, o de mais e o de menos. Quer ver como isso fica? Dá uma olhada. E a gente lê assim, o quadrado do primeiro termo, mais ou menos duas vezes o primeiro termo pelo segundo, mais o quadrado do segundo termo, é igual ao quadrado do primeiro termo, mais ou menos o segundo termo. Isso é uma maneira prática de escrever ao mesmo tempo as duas expressões. Tudo bem, Joaquim. Já me lembrei muito bem dos produtos notáveis. Mas eu queria tentar fatorar um trinômio. Então vamos nessa. Anota aí esse trinômio. 4 vezes x ao quadrado mais 12xy mais 9 vezes y ao quadrado. Bom, eu sei que um trinômio quadrado perfeito é igual ao quadrado do primeiro mais duas vezes o primeiro pelo segundo mais o quadrado do segundo. Então, a forma fatorada desse trinômio é 2 vezes x mais 3 vezes y ao quadrado. É isso mesmo? É isso mesmo, Zé. Mas deixa eu te falar uma coisa que eu reparei que você não levou em consideração. O quê? A gente só pode fatorar um trinômio se ele for um quadrado perfeito. Caso contrário, não podemos fatorá-lo. Por isso, é muito importante saber se o termo do meio é, de fato, do tipo 2AB. Então, esse trinômio aqui, por exemplo, x ao quadrado menos 12x mais 16. É ou não é um trinômio quadrado perfeito? É, bom, para isso a gente tem que verificar, né? X ao quadrado é quadrado de x. 16 é quadrado de 4. Agora, se essa expressão for um trinômio quadrado perfeito, se eu fizer duas vezes o primeiro termo pelo segundo, eu tenho que chegar a 12x. Mas não chego. Essa expressão não é um trinômio quadrado perfeito. O que quer dizer que ela não pode ser fatorada. Exatamente. Mas vamos ver se você está entendendo mesmo do que a gente está falando. O que é isso? Uma prova? Não. É um pequeno teste de conhecimentos. Anota esse trinômio. X ao quadrado mais 8x mais 16. Agora é com você, Zé. Então vamos checar se essa expressão é um trinômio quadrado perfeito. Aqui eu tenho o quadrado de x. E aqui, o quadrado de 4. Veja que o resultado bate e eu chego a 8x. Portanto, esse é um trinômio quadrado perfeito, o que me permite escrevê-lo na forma fatorada. E aí, tô certo ou não? Certíssimo, Zeca. Olha, se o seu problema era fatoração, não é mais. É, acho que você tem razão. Não tenho mais o que reclamar sobre fatoração. Então, que tal dar uma revisadinha em tudo isso que a gente aprendeu hoje, hein? Atenção, se liga aí que é a hora da revisão. Na teleaula de hoje, você aprendeu fatoração. Você viu que fatorar um número é escrevê-lo como uma multiplicação de fatores. E aprendeu a fatorar expressões algébricas, colocando fatores comuns em evidência. Ainda viu como fatorar expressões algébricas, aplicando os produtos notáveis.
e soube como identificar um trinômio quadrado perfeito. Hoje nós falamos sobre fatoração. Espero que você tenha entendido. Ah, mas já sabe, né? Não deixe de consultar seu livro e fazer os exercícios. Exercitar é importante em matemática. Bom, até o nosso próximo teleencontro. Até lá! Olá! Antes de acabar esta teleaula, nós queríamos falar sobre um assunto que afeta a todos nós. A água. Quase nunca nós pensamos como a água que consumimos chega até a nossa casa. Ou mesmo, o que acontece com ela quando sai das nossas casas. Mas a verdade é que ela percorre um longo caminho até chegar às nossas torneiras. E se não cuidarmos bem desse líquido essencial à vida, ele pode em breve sumir das nossas casas. Para um brasileiro, a ideia de que a água pode acabar parece absurda. Afinal de contas, o Brasil possui uma quantidade de água doce em seus rios que é a maior entre todos os países do mundo. Mas mesmo com toda essa água, nós sabemos que existem grandes regiões e muita gente sem acesso à água aqui no Brasil. Isso acontece porque a distribuição de água não é bem feita. Isso faz com que grande parte da água tratada e pronta para o consumo seja perdida ou desviada. Outra coisa que dificulta o acesso à água é o problema com o esgoto doméstico, que não é coletado corretamente na maior parte das grandes cidades brasileiras. Ou seja, a grande maioria do esgoto doméstico produzido vai direto para os mares, rios e represas. Isso quer dizer que estamos poluindo com esgoto doméstico não tratado as fontes da água que bebemos. Como consequência, o tratamento para se obter água potável fica cada vez mais difícil. É fundamental que todos cobrem maior eficiência na distribuição de água e mais ações de saneamento básico por parte dos governos. É, economizar água não é apenas uma maneira de gastar menos dinheiro, mas é a forma de ajudar a diminuir os problemas decorrentes da escassez de água. A água é um problema de todos nós. Vamos fazer a nossa parte? We'll be right back.